pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo por aqui com essa chuva, gente. Esse final de semana não deu uma trela, ficamos presos dentro de casa. E hoje de novo tá uma chuva, só que hoje deu um alerta amarelo, né? Que teria ventanias e chuvas. E realmente hoje a gente acordou com bastante vento. Tipo, para um pouquinho, vem com vento com tudo e bastante chuva, né? Agora eu vou levar as crianças na escola. Preparei elas agora. Agora vai ser a briga, a gente sai correndo. Olha lá, tá tudo aqui, acordado já, esperando dar horário. Tá quentinho aí? O Fê também tá ali quentinho, cheio de blusas, né? Vamos ver como tá a parte da frente aqui. Não tá chovendo tanto, não. Dá pra gente arriscar. Olha, gente, quando eu falo, é luta em cima de luta. Meu Deus do céu, gente. Que bênção. Mas Deus é bom. Olha. O abençoado do carro, gente, parou. Eu tô no meio da rua. Uma chuva e eu tô parada. Ele começou a morrer daquela mesma engasgada daquela vez. A mesma, aí morreu. Eu tinha acabado de levar o Gu, a mesma coisa daquela vez. Aí morreu lá na cidade. E aí eu consegui fazer ele pegar. Aí eu consegui chegar aqui quase no mecânico. Quase no mecânico. Agora foi a bateria dele que arriou. Ele já não tava pegando, agora a bateria dele arriou também. Aí eu liguei pro mecânico. Eu acho que ele vai vir aqui me ajudar. Porque esperar o guincho, tá tão pertinho do mecânico, mas tá tão pertinho, gente. Mas eu tô no meio da rua, gente. E as pessoas é incrível. A gente bota, eu coloquei, ó, pisca-alerta, né? Parece que as pessoas não entendem se tá parado na rua. É porque tá morto, não é porque eu quero parar no meio da rua. As pessoas ficam buzinando, aí em vez de ajudar, né? É engraçado, ninguém para pra ajudar as pessoas. Não dá nem pra ver, ó, mas tô no meio da rua. Pertinho do mecânico. Mais um pouquinho eu chego no mecânico. Ai, vamos esperar agora. Tô aqui, gente, nos testes. Fui salva. Fui salva mais uma vez, gente, parada no meio da rua. Depois eu venho contar pra vocês. Ai, gente, enfim, o carro tá funcionando. Ai, meu Deus. Olha, cada luta que a gente passa. Que o rapaz, eu liguei pra esse senhor aqui da oficina. Ele é demais, assim. Ele é muito, muito bom. Ele é muito top, sabe? Ele trata a gente muito bem. E meu carro não tava funcionando. Começou a morrer. E aí, no meio da rua lá. E aí engasgou também a bateria, não sei de onde tentar, não sei o que aconteceu. E aí ele mandou um rapaz, o rapaz foi lá, fez a ligação direta e aí consegui chegar até aqui. Ele deu uma limpada na vela e tal, não tá engasgando, eu já testei, já andei em tudo. Ele falou assim, caso comece a engasgar de novo, você traz de novo, porque eu vou precisar deixar o carro aqui. O problema é que eu tenho que deixar um dia que eu não mande o Gustavo na escola, e aí ele fica em casa e eu não preciso buscar ele, porque ele sai às 3h30 da escola, então é bem no meio. Mas deu certo, gente. Ai, olha, é incrível que é só quando tá comigo que acontece essas coisas. Gente, parou no meio da rua. E a Jennifer tava junto de novo. Só que aí o carro pegou. E aí eu consegui deixar ela e subir. Só que chegou lá em cima, perto do Intermarché, morreu de novo. Aí eu consegui ligar de novo. Quando chegou perto daqui, morreu de novo. E aí eu não consegui mais ligar o carro. O ruim é que a gente perde todinho o nosso dia, sabe? A gente perde tudo aquilo que a gente planejou, né? Eu perdi tudo aquilo que eu planejei hoje, mas vamos lá que ainda vai dar tempo. São 10 horas agora. 10 horas não, são 10h35 agora. E agora eu vou lá pra casa fazer meu almoço, que eu já vou fazer um peixe assado, já tava tudo planejado, sabe? Mas vamos lá, vamos lá. As lutas não vão me paralisar. Vou mostrar pra vocês aonde que o meu carro morreu. Essa aqui é a avenida principal, onde eu entro pra ir pra oficina, tá vendo? Acabei de sair de lá. Ó, onde carro branco passou.
Morreu bem aqui, gente. Eu virei aqui, ele morreu bem aqui, ó. Bem na primeira faixa. Ai, gente. Pertinho de chegar lá. Tá bom. Agora vamos pra casa. Olha o céu querendo abrir. Cheguei em lar, gente, em lar. A gente passa pelas lutas, mas maior a nossa vitória, né? As coisas se levantam, né, pra tirar a nossa paz. Mas maior é o meu Deus, né? O meu Deus que luta por mim, que jamais me abandona, sabe? A gente pode até passar pelas lutas, sabe? Mas sempre tem uma saída diante das nossas lutas. E Deus é fiel. A gente tem que ver o lado das coisas, sabe quando acontece? Pode ser até que é difícil, mas a gente vê o lado bom das coisas, né? Eu vou fazer um peixe hoje assado pra mim com batata. E aí por isso que eu queria estar logo aqui, porque eu quero temperar um pouquinho ele pra pegar o gostinho do limão. Eu deixei ontem ele já aqui pra descongelar. Então eu vou temperar ele agora com limão. E aí eu preciso ir na farmácia, eu vou até mesmo, que aqui atrás, eu preciso comprar o remédio do Felipe, que eu esqueci a receita aqui. Então eu já vou comprar agora, porque depois eu vou estar com o Gu e tal. E eu vou até mesmo, pra curtir um pouquinho o ar fresco. E aí eu vou rapidinho só temperar, e aí eu já mostro pra vocês. Ó, não me faça pergunta difícil, que eu também não sei o nome desse peixe, mas olha que lindo. É daqueles que eu ganhei. E aqui eu vou temperar com um limãozinho desse. Vou deixar aqui, que aí eu deixo ele pegando o tempero, sabe? Ai, que delícia, dá até água na boca. Porque eu vou fazer o tempero na própria forma, tá? Uma das coisas aqui em casa, que eu vou falar pra vocês, ninguém gosta de peixe, só eu gosto de peixe. O único peixe assim que eles comem é aquele empanadinho, né? Só que não pode ter espinho. Aqui ninguém come peixe com espinho. É uma briga. O negócio é difícil. Esse aqui. E aí, o que eu vou fazer? Vou colocar um salzinho. Só pra pegar um gosto. Que depois eu vou tirar. E aí eu vou botar esse limão Segredos para Peixe, que eu gosto bastante, tá? Deixa eu ver se vocês conseguem enxergar esse aqui. Eu já mostrei aqui. Deixa bem delícia. Vou colocar também a pimentinha. Essa aqui é a preta, né? Uma pimentinha vai bem. Vou mexer. Isso aqui é só pra deixar com um pouquinho de sal, porque depois a gente vai fazer o tempero na própria montadeira, na assadeira, né? Olha o céu. Tá um ventinho bem frio, já tô na rua. Chega de carro, vamos andar a pé. Aqui é tudo perto, a gente tem que aproveitar, né? Enquanto já lavei até a louça, gente, eu não consigo sair com a louça na pia. Eu não sei se são assim também, me dá agonia. Isso que eu não arrumei as camas ainda. Mas não tô pensando. Não tô pensando nisso, senão eu fico neurótica. Mas quando eu chegar, eu faço isso na hora que eu colocar o peixe no forno. E aí eu aproveito. Só que eu vou ver se ali na vendinha tem pimentão vermelho e amarelo. Eu prefiro fazer com pimentão vermelho e amarelo. Eu acho mais gostoso. The sign was given, it's in the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall. Olha aí, gente, a chuva.
Ainda bem, eu fui no China e peguei, ó, um guarda-chuva. Tá bom? Eu tava precisando mesmo de um guarda-chuva por causa das crianças. O Rafa, a gente comprou um, né? E aí ficava no carro, só que o Rafa tá usando pra trabalhar. E aí eu tenho uma sombrinha. E a sombrinha, ela fica voando pra cima, é muito fininha, muito pequena. Aí eu peguei um guarda-chuva, porque eu uso com as crianças. Agora eu vou passar aqui na farmácia, porque eu esqueci a máscara. Aproveitei e peguei uma máscara ali no China também, que aqui ainda usa na farmácia, né? E vamos lá, e aí pra casa. Tá frio, tá bem frio. Parou de chover. Comprei o medicamento dele, que é a Ritalina, né? Do TDAH. Paguei R$ 4,93. Aqui. Que dura pra mais de 2 meses, eu acho, porque ele toma metade. Ele toma um comprimido por dia. Dá pra 2 meses, se eu não me engano. Aí quando acaba, que nem eu falei pra vocês, eu vou lá no posto e peço pra trocar receita. Porque até hoje eu não consegui o médico neuro, não. Peraí. Já faz o quê? 7 meses, mais ou menos. Mas como amanhã, quarta, eu tenho consulta, eu vou conversar com eles pra perguntar direitinho. Já peguei aqui um refratário e eu cortei as batatas assim, mais ou menos nessa grossura, tá? Pode, se você tiver mais peixe, o meu é só 4. Cabe aqui bonitinho os 4. Mas se você for mais peixe, você pode fazer numa grandona, tá? Eu vou fazer porque é só eu que vou comer mesmo. E aí, o que a gente vai fazer? Primeiramente, a gente vai colocar azeite, que é o principal dessa receita, é o azeite, tá? E aí, o que a gente vai fazer agora? Acho que dá pra enxergar, né? Vou colocar um pouquinho da pimentinha, né? Ou pimenta do reino. Você vai temperando da sua maneira, tá? Eu vou colocar um pouquinho de orégano. O azeite que ele vai fazer a diferença, tá? Nessa receita. E aí, eu vou colocar do sal fino mesmo, aqui, pra dar uma temperadinha na nossa batata. Aí, o que a gente vai colocar? Pimentão. Eu vou usar o vermelho, porque eu gosto mais, tá? Eu não acho ele tão forte que nem o outro. Aqui. Assim. E agora a gente vem com cebola. Você também pode utilizar a cebola roxa. E agora, mais azeite. Bom, ficou um pouquinho alto, eu não prestei atenção direito, mas também... E aí, vamos ver se vai precisar trocar alguma coisa. Vamos ver, espero que não dê mal, não dê ruim. Porque eu não vi que era muito alto. Mas eu acho que vai dar. Vamos torcer pra que dê. E vamos colocar no forno, já tá pré-aquecido, a 200 graus, uns 30 minutinhos. A gente vai olhando a batata, né? Porque o peixe rapidinho ele cozinha, o problema é a batata. Tá bom? E bora lá.
Eu tô vendo que tava faltando algo, gente. Ah, um peixe sem coentro não é a mesma coisa. Ah, pra mim tem que ter coentro. Um verdinho. Sempre tem que ter. Aí, gente, sol. Mas tá ventando que tá tremendo tudo. Viu? Tá tremendo tudo, gente. Ui, tá ventando. Eu abri um pouco a janela aqui. Olha aí, gente. Peixinho feito. Ai, meu Deus, que fome. Deu até fome. E eu vou comer assim mesmo. Só a batata e ele. Ai, que delícia. Esse azeite faz a diferença, né? Por cima assim, ó. Olha lá. Eu gosto de peixe, mas aqui em casa é uma briga. Nem todo mundo gosta, não. O Rafael até come, mas ele não gosta muito de peixe... Eu vou colocar 2 porque eu quero as batatas. Ele não gosta muito de peixe com espinho. E esse aqui tem um pouco de espinho. Aí é uma briga. Bom demais. Você põe o azeite. É isso aí. Só comer. Olha lá. Eu fui aqui no China... Eu fui ver se tinha um adaptador de... Ah, é pra mim colocar no meu notebook e ligar o microfone. Vamos ver se vai dar certo isso que eu comprei. E aí, gente, eu aproveitei. Esse ano a gente vai fazer o Natal lá na minha casa, né? E eu não tenho nada assim de decoração e tal. E eu queria... A gente sempre quis, né? Decorar a lareira. Eu não vou comprar árvore de Natal, nada dessas coisas. Porque dá... Ah, ficar gastando também... E aí eu comprei uns enfeitinhos pra ver se eu consigo decorar pelo menos a lareira, sabe? Dar uma arrumadinha e tal. Então, aí depois eu vou, quando o Rafa chegar, eu vou ver se a gente decora, tenta decorar. Eu vou dar uma limpada que ela tá ainda com a sujeirinha que a gente ficou no final de semana, que a gente acendeu. E aí eu vou ver se a gente decora. Eu comprei só um negocinho verde, um lacinho pra colocar do lado. E um pisca-pisca pra colocar por trás. As crianças que gostam, né, dessas coisas. Então, o que a gente não faz para nossos filhos, né? E aí a gente vai decorar ela pra ficar bonitinho. E é isso, agora eu vou lá buscar algo rapidinho, que já deu a hora. E aí eu quero chegar em casa, tomar um banho, lavar o meu cabelo. Senhorzinho já tá em casa, né, veinho? Aí eu vou limpar aqui, ó, tá vendo como tá aqui? Vou tirar essa lenha. E aí eu vou tirar tudo aqui de cima. O meu quadro quebrou, né? Quebrou, né, Gu, meu quadro? Quem quebrou? Não, foi eu. Ah, sim. Pensei que você ia falar que não foi você, né? Vou ter que tirar ele e trocar, comprar um outro. Aí, gente, já coloquei. Eu devia ter comprado mais desse negócio. Eu vou ver se depois eu passo e compro pra ficar mais cheio, sabe? E aí tem mais pisca-pisca ali no cantinho. Aí o Rafa, depois, quando ele chegar, ele é bom nessas coisas. E aí só fiz agora só pra ver mais ou menos como eu quero. Tá vendo, ó? Coloquei um laço em cada ponta. Aí eu peguei esse enfeite aqui, ó. E aí tem uma arvorinha ali. E aí eu coloquei só em volta, só pra ver como que ia ficar, né? Mas aí eu vou fazer isso. Vou ver se eu compro mais desse negócio aqui. Eu nem imaginei que era tão grande aqui em cima. Eu vejo sempre, mas a gente tá tão acostumado. Aí eu ponho mais assim, sabe? Eu enfeito mais. Esse aqui foi R$1,50 cada um desse negócio. É carinho. Esse aqui foi também R$1,50. Esse aqui foi... Tá até aqui, eu acho. R$4,50. E esse aqui foi €2 cada um. E o pisca-pisca foi €5. Não tá baratinho não, por isso que eu não peguei muita coisa não. Mas aí eu acho que depois eu vou pegar só esses negocinhos verdes. Vou pegar mais lá, que aí fica bem cheio, fica mais bonito. Gente, mais um dia chegando ao fim. As crianças já estão todas em casa. Olha lá, já foi. Tá ficando a noite. E ó, ali já tá ficando bastante neblina, já tá fechando tudo. Provavelmente vai começar a chover, porque tem chovido toda hora. E eu vou começar logo a preparar o jantar. Esperar um pouquinho pra fechar aqui. Deixa escurecer, né? Terminar de ver a luz do dia. E aqui eu tirei uma costela, uma costelinha, tá vendo? E aí eu vou fazer que nem aquela vez eu fiz a receita pra vocês.
Daqui a pouquinho o Rafa tá aí. E as crianças estão aqui, ó. As duas. E o nosso Natal tá ali, ó. Daqui a pouco o Rafa vai chegar. E aí a gente dá uma mexida no pisca-pisca. E aí a gente vai começar a tomar banho agora, né? E como tá muito frio, eu vou ligar esse aquecedor. Ó. Tá vendo? Vai ficar quentinho o banheiro. E aí aqui eu também fecho essa janela, porque senão não adianta muito. E aí eu começo a dar banho em todo mundo. Olha lá, fica fechadinho. E aí eu fecho um pouquinho a porta aqui. E aí esquenta. Ó, gente, eu coloquei aqui, são 9 graus com a sensação de 7. Então o bicho tá pegando. Eu recebi aqui um comentário da Sheila Coleta. Ela colocou assim: o Natal está chegando, se eu estou animada para as decorações em casa e como que vai ser, né? Vocês vão passar com os amigos ou na igreja? Essa lareira já está em clima de Natal, você não acha? Sim, agora tá em clima total, amiga, nossa decoração, a única decoração de Natal. Não, na igreja eu não vou passar, mas a gente vai passar aqui com os amigos, a gente vai reunir o pessoal aqui em casa. Vai vir todo mundo pra cá e vai vir uma galerinha pra cá, todos os nossos amigos vão vir pra cá. E aí a gente vai ver o que cada um vai levar. Vamos fazer uma mesa, mas eu não vou fazer decoração nenhuma, não. Uma que eu também não tô podendo gastar, né, gente? Cada um vai trazer um prato, né? Um prato de doce, um salgado, ou 2 de cada, a gente ainda não definiu. Mas vai ser assim nosso Natal, vai ser aqui em casa mesmo, a gente vai passar aqui. Como é grande a minha sala, vai caber todo mundo. Aí tipo assim, aí vão trazer banquinho, essas coisas pra gente também, que eu tenho, né? A Mara talvez vai trazer a mesa dela também. O Fê e a Ju tem uma mesinha também que dá pra trazer. Então a gente vai tentar fazer alguma coisa aqui na minha sala mesmo. A gente vai colocar tudo aqui atrás, empurrar o sofá mais pra lá. Acender a lareira, né, no dia porque vai estar frio. E é isso, gente. A gente vai fazer um pouquinho das coisas aqui em casa. E é isso. Mudando agora de assunto, eu vou fazer o jantar, né? Porque eu tenho que fazer a marmita do Rafa. Eu fiz o peixe, tava uma delícia o peixe. Mas, gente, eu fico mal. Toda vez que eu como peixe, eu não sei, me embrulha o estômago. Só de lembrar me dá enjoo. Eu não sei porque eu fico assim. Mas eu amo uma comida japonesa, peixe cru, essas coisas. Sabe, você fica com vontade, né? Ai, que delícia. E eu gosto. Mas, ai, assim, cozido. Eu gosto mais fritinho, mas também eu fico meio ruim do estômago. O que foi? Isso aqui é um japonês? O Felipe ama um japonês, né, Fê? Nossa, a gente comia muito no Brasil. Como a gente comia japonês, sinto uma falta. Olha que hoje teve bastante louça, hein? Lavei tudo também. Lavei todas as panelas, acabou tudo. A marmita do Rafa também já tá aqui, ó. Deixei já um feijão pra cozinhar amanhã. E aí ele faz também um lanchinho dele, olha lá, bananinha. Acabou coisa? A pera? Aí, gente, eu finalizei, eu coloquei o pisca-pisca em tudo, né? Mas aí depois eu vou ver se eu passo e compro mais desse negocinho verde. Aí eu passei várias vezes aqui, ó. Fica bonito quando tá a luz apagada. Aqui não dá pra perceber. Queria que amanhã fizesse um solzinho, que aí dava pra mim limpar. Uma limpada na casa. Senão eu vou limpar só na quarta. Eu queria lavar lençol já, sabe? Trocar tudo. E é isso, a gente vai assistir uma série. A gente tá assistindo na Amazon. É This Is Us. Muito legal. Vale a pena vocês conhecerem, tá bom? E eu fico por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreve. Deixa seu like, que vai estar me ajudando muito. E deixa um coração aqui nos comentários, tá bom, gente? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.